bora, só porque eu peguei o pé de bonita agora, eu não tô errando besteira, meu. Vamos lá, welcome to hell to... Fica mais do que eu deveria estar, só por causa desse pezinho. Merda, velho! Agora vocês vão ficar nesse caralho, meu amigo. Agora vai. Eu não disse, caralho. Eu não disse, caralho. 609k, meu amigo. Eu sabia que eu ia fazer mais 600k, meu amigo, com esse pet, meu amigo. Porque esse pet é o pet, meu amigo. É o pet mais bruto que eu tenho nessa música.
Aê, moleque! Menos porcentagem, mas tem mais pontos e mais streak também. 776, só dá pra fazer mais de 1000 streak, eu acho, nessa música. Eu dei umas bobeirinhas ainda nas partes fáceis ainda. Mas tá bomba, mesmo com o controle fudido, meu amigo, ainda consegui fazer mais de 600k nesse cara. É que eu sabia que eu fazia, meu amigo, era só pegar o pet certo. Pegando o pet certo já era, meu. Então tá aí. Valeu.